Fundação Mahém exige Ministério Público autoacelera caso branqueamento capital. Diretor Executivo Fundação Mahém, Abel Amaral Hateten, caso branqueamento capitais, nebe Polícia Científico Investigação Criminal, Lore Ona, membro do Governo na Entolo, inclui Conselheiro na Imori, ba Registro Ona e Ministério Público, mas bem público precisa atualização ba processo NEM. Tu já alegação né, ia membro do Governo Balu, halo intervenção ba processo. Intervenção, processo de investigação, neve macalo, usi, e daninha, instituição, segurança cira. E a necessidade tu acompanha, e caso né, usi parte organização de investigação criminal, concluiu, né, e ratou na veba Ministério Público. Mas veto agora, caso né, ninha processo oinsa, público, sendo catene. Abel Amaral, host Ministério Público, atualiza na fata em caso né, nia processo ba público. Ligado à preocupação, também sa maca processo criminal, neve macalau si organização investigação criminal, né, ema hutu bele atene, mas be to na ia Ministério Público, ema público label acesso. Ami compreende que atacne segredo de justiça, mas be pelo menos tem que ia atualização ruma ba público katak. Caso né, to agora processo rela, nina fase to na rene. Mas to agora público será certeza que caso né, processo né to na rene. Agora, e a cala, a tu lori membro do governo na rene, hira nebe, maka envolve, tu a alegação envolve e a intervenção ba processo né. A tu lune, justiça né, bela den hatur ba ema hotu hanesan. Abel Amaral Hatutan, hakarak justiça e a Timor-Leste tem que hanesan ba ema hotu. Nune lei ne justo ba emahotu. João Carlos Marito da Costa, Gemen.